Quero aqui fazer uma homenagem a esta associação que, participando de uma consulta do Gabinete Digital, se organizou e tomou conta das comunicações virtuais, tomou conta da participação virtual naquele momento e gerou um processo virtuoso de diálogo, de trabalho comum, de respeito, onde nós chegamos a conclusões e a decisões extremamente importantes para a nossa Corporação de Bombeiros e para a nossa Brigada Militar. Hoje foi um dia histórico para o Corpo de Bombeiros da Brigada Militar, em que o nosso governador, no dia do bombeiro, né, ele anunciou essas medidas aí do projeto de lei que está sendo estruturado, em que vai significar muito, porque o Corpo de Bombeiros vai ter uma autonomia administrativa e financeira, né? Isso aí quer dizer que vai ficar muito mais fácil administrar a corporação, o Corpo de Bombeiros. O principal fator mais positivo é o reconhecimento do governador. Só em estar presente nessa solenidade e se manifestar, parabenizar os bombeiros, no dia de hoje foi o primeiro governador a fazer isso. Então isso, com certeza, já é um fator extremamente positivo. Em relação às medidas, podemos dizer que não saímos contemplados, porque a demanda da ABERG, sua causa principal é a emancipação, mas um fator positivo também é que o governador deixou que o canal de diálogo está aberto. Então nós temos a expectativa de seguir com essa conversa, com esse diálogo, ainda com o objetivo pela emancipação dos bombeiros do Estado do Rio Grande do Sul.